queridos alunos, queridas alunas, sejam todos muito bem-vindos à nossa aula de hoje. Eu sou a professora Marilaine e hoje nós estudaremos a aula 41 de Língua Portuguesa para o nono ano. Antes de nós iniciarmos a nossa aula, você já vai precisar do seu caderno de Língua Portuguesa, a caneta, o lápis, a borracha e o apontador, para fazer as anotações do nosso assunto de hoje. E o assunto a ser estudado serão duas figuras de linguagem, né? Vamos começar o nosso estudo das figuras de linguagem. E hoje nós vamos aprender sobre a comparação e a metáfora. Nossos objetivos são os seguintes: conhecer o uso das figuras de linguagem e diferenciar a comparação da metáfora. Muito bem, pessoal, então olha lá, ó. Figuras de linguagem, que a gente também pode chamar de figuras de estilo, são recursos, né, estilísticos e por isso figuras de estilo, que a gente usa para dar uma maior ênfase à comunicação e para tornar essa linguagem mais bonita. Trata-se, portanto, de uma linguagem conotativa. É por isso que na aula anterior nós estudamos a denotação e a conotação, porque agora nós vamos precisar desse nosso conhecimento, né, sobre linguagem conotativa para aprender sobre as figuras de linguagem. Dependendo da função, as figuras de linguagem, elas vão ser classificadas de diferentes formas. Então, nós vamos ter lá no primeiro grupo as figuras de palavras, que a gente também pode chamar de figuras semânticas, tá? Esse tipo de figura de linguagem estará sempre associado ao significado das palavras. Como exemplos, nós temos a metáfora, a comparação, a metonímia, a catacrese, a sinestesia e a perífrase. E aí você já deve estar se dizendo, né? Nossa, cada nome esquisito. Realmente, são nomes bem esquisitos, bem diferentes. E aí, aos pouquinhos, a gente vai aprendendo sobre cada uma delas. Hoje nós vamos estudar duas figuras de palavras ou semânticas, né? Que é a comparação e a metáfora. Também as figuras de pensamento. Então, o outro grupo vai trabalhar com combinação de ideias e pensamentos. E quais são as figuras de pensamento? A hipérbole, o eufemismo, a ironia, a personificação, a antítese, o paradoxo, a gradação e apóstrofe. Muito bem. Temos também figuras de sintaxe, também chamadas de figuras de construção. Esse tipo de figura de linguagem vai mexer na estrutura gramatical das frases. Como exemplo de figuras de sintaxe, nós temos a elipse, o zeugma, o hipérbato, o polissíndeto, o assíndeto, o anacoluto, pleonasmo, a silepse e a anáfora. E por último, né, no último grupo estão as figuras de som ou figuras também de harmonia. E obviamente, né, se são chamadas de figuras de som, elas estão associadas à sonoridade das palavras, ao som. Essas são menos, né? Então nós temos a aliteração, a paronomásia, a assonância e a onomatopeia. Muito bem, pessoal. Hoje nós vamos aprender sobre duas figuras semânticas, ou também chamadas de figuras de palavras, que é a comparação e a metáfora. Começando então com a comparação. É, a gente chama de comparação explícita. Nesse caso, a gente precisa utilizar um conectivo de comparação. Esse conectivo de comparação pode ser o como, assim, tal qual.
Olhem lá o exemplo. Seus olhos são como jabuticabas. Eu tenho ali o elemento comparativo, tá? Então, essa comparação, ela está explícita por causa desse elemento comparativo, que é o como. Então, o olhos de jabuticaba, por quê? Porque a gente está fazendo uma comparação entre o formato dos olhos, que são redondos e escuros, com uma jabuticaba, que também tem as mesmas características, né? Então, a comparação, o nome já diz. Eu vou comparar uma coisa com outra coisa, porque existe uma relação de semelhança, né, entre elas. E eu vou chamar de comparação por causa do elemento comparativo que aparece na frase, tá? Então, essa comparação está explícita. A comparação, que a gente já falou, também chamada de símile, né, que é uma figura de linguagem da categoria das figuras de palavras, ela é determinada por meio de uma relação de similaridade. Por isso que ela pode ser também chamada de símile, por essa relação de similaridade, que é justamente a comparação, então, dos dois termos ou das duas ideias dentro de um enunciado. Tá? É muito comum o emprego da comparação na nossa linguagem mais coloquial. Tá? Por exemplo, né, como textos, a música, né, até na própria literatura. Então, essa comparação está muito presente nesses tipos de textos, né, os textos literários em si. Para compreendermos melhor, então, essa figura chamada de comparação, eu trouxe aqui alguns exemplos, alguns trechos, tanto de poemas, né, quanto também, acho que o último, se não me engano, é um trecho de uma música. Então, olha lá. É que teu sorriso penetra na alma como a harmonia de uma orquestra santa. Então, esse verso é um verso de um poema do Castro Alves. Meu amor me ensinou a ser simples como um largo de igreja. Olha lá o como, né? Por isso comparação explícita. Então, esse verso pertence a um poema do Oswald de Andrade. Meu coração tombou na vida, tal qual uma estrela ferida pela flecha de um caçador. Verso de Cecília Meirelles. Olha lá o elemento comparativo, tal qual. Nem sempre vai ser só o como, né? Como eu mostrei lá anteriormente. Existem outros elementos que também estabelecem a comparação e o tal qual é um desses elementos. Eu faço versos como quem chora, de desalento, de desencanto. É como quem chora. É um verso do Manuel Bandeira. Agora temos um trechinho de uma música, ó. A vida vem em ondas, como um mar, num indo e vindo infinito. Música Como uma Onda, do Lulu Santos. E o último pertence também a uma música, Sonho de uma Flauta, do Teatro Mágico. Avião parece passarinho, que não sabe bater asa. Passarinho voando longe, parece borboleta que fugiu de casa. Então, olha ali, foi empregado um verbo que é o parece, mas está estabelecendo a relação de comparação. Ao dizer avião parece passarinho, é como se eu estivesse dizendo avião é como um passarinho. Né? Ao dizer que o avião parece borboleta, avião é como borboleta. Né? Ou passarinho é como borboleta. Então, é muito importante você observar essa relação de comparação mesmo dentro da frase. Muito bem, trouxe também, né, uma tirinha aqui. Então, vamos observar a comparação. Essa aqui é bem legal, pessoal. Olha lá. Acorda, Armando. Você não sabe que o amor é como uma flor? Se não for regada e bem cuidada, ela murcha e morre? Hã? O amor é como o motor do carro, Armando. Se não trocar o óleo e não cuidar da mecânica, uma hora ele não funciona mais.
Ah, entendi, né? E aí a tirinha se chama Usando a Linguagem Dele. Então, tanto no quadrinho 1 quanto no quadrinho 2, a mulher, ela empregou uma comparação. Quando ela diz que o amor é como uma flor, né? Ela pôs lá o elemento comparativo como e fez a comparação. Já no segundo quadrinho, né, ele não entendeu a primeira comparação. Mas quando ela fez uma associação com um assunto que ele conhece, que ele gosta, e quando ela disse que o amor é como o motor do carro, aí ele compreendeu a linguagem. Né? E ali ela também empregou, então, uma comparação. Né? Muito bem. Vamos falar um pouquinho agora da metáfora. A metáfora, ela não é muito diferente da comparação. Por isso eu coloquei as duas juntas, porque é importante a gente compreender, né, a relação de semelhança entre elas, mas que são duas coisas diferentes ao mesmo tempo. Vamos ver então. A metáfora, ela vai representar uma comparação de palavras com significados diferentes, né? Mas o elemento comparativo, ele vai ficar subentendido na frase. Então a gente vai dizer que a metáfora seria uma comparação implícita, porque eu não uso o elemento comparativo, tá? Olha lá o exemplo. A vida é uma nuvem que voa. O como está implícito ali na frase. Ele não aparece escrito, tá? Se não aparecer o elemento comparativo, eu sempre vou chamar de metáfora. Então, ali está subentendido. A vida é como uma nuvem que voa. Mas o termo ficou implícito, né? Muito bem. A metáfora, então, figura de linguagem em que vai se dar uma comparação implícita, né? Muito utilizada nos textos poéticos, porque ela torna o discurso mais elegante, né? Mais bonito. E o objetivo de uma figura de linguagem é justamente isso, é tornar essa linguagem mais figurada, mais bonita, né? Muito bem. Pelo fato, né, desse recurso estilístico aí, que é a metáfora, estar associado ao significado das palavras, essa figura, ela vai receber também o nome de figura de palavra ou de semântica. Então, tudo aquilo que estiver associado ao significado das palavras, né, tem relação com a semântica. Vamos ver esse exemplo aqui com metáfora. O personagem do livro tem coração de pedra. Ao invés de dizer que o personagem do livro ele é insensível, nós podemos comparar o coração dele, né, que é um coração insensível, a uma pedra, para expressar o quanto esse coração é duro, né? O quanto ele não externa os sentimentos bons. Então, essa comparação implícita vai dar mais ênfase e mais beleza à frase. Então, se eu dissesse apenas que o personagem do livro é insensível, talvez não causasse o mesmo impacto do que dizer que o personagem tem coração de pedra, né? Então, a linguagem figurada, ela tem esta função da ênfase, da beleza. Muito bem, então isso aí é uma metáfora, né? Vamos ver mais alguns exemplos aqui de metáfora. Quando eu digo Gabriel é um gato, porque eu estou subentendendo a beleza felina do gato e fiz uma comparação entre o Gabriel e esse gato, tá? Na metáfora, é importante você observar que temos ali verbos afirmativos, né, como o é, o são, também pode aparecer, se for o plural, mas nunca vai ter elemento comparativo explícito. Fernando é um anjo, subentende ali a bondade dos anjos, então o Fernando deve ser uma pessoa muito bondosa. Dona Filomena é uma flor, né? A beleza das flores, então a Dona Filomena deve ser uma mulher muito bela. Ludmila é fera em matemática, então estamos falando do quê? Nessa palavra fera, da esperteza da fera. Então a Ludmila deve ser muito esperta na matemática, muito boa na matemática. Essas são metáforas que a gente faz no nosso dia a dia, né? São empregos muito comuns
de palavras que nós mesmos utilizamos com bastante frequência, né? Vamos observar então aqui neste quadrinho, nesta tirinha, também o emprego da metáfora. Vamos ver. Fala uma coisa romântica. Meu amor é uma caravana de rosas vagando num deserto inefável de paixão. Uau! Agora traduz. Aí você está querendo demais. Então ele caprichou ao dizer: meu amor é uma caravana de rosas. Ele figurou a linguagem, fez aí o uso, né, o emprego de uma metáfora. Muito bem, olha lá a diferença então, né? Metáfora versus comparação. Se eu digo Maria é uma flor, eu estou empregando uma metáfora. Mas se eu disser Maria é como uma flor, aí eu estarei empregando uma comparação. Eu acho que deu para ficar bem claro ali o uso desse termo, desse elemento comparativo, que aí vai dar o nome para comparação. E a metáfora é sem o elemento explícito. Então, metáfora, uma comparação implícita. E a comparação, uma comparação explícita. Muito bem, pessoal, chegou a hora do quê? Dos exercícios, né? Então agora é a hora de você colocar a mão na massa, você praticar o que você aprendeu nesta aula de hoje. Então bora fazer exercício. Muito obrigada por sua atenção e nós nos veremos nas próximas aulas. Até mais!